onde a gente tem orgulho hoje de estar fazendo um trabalho com o Cinepop, com o Real Maré. O trabalho aqui é muito bom, dá muitas oportunidades para os atletas, para as pessoas jovens formar um cidadão de bem e por aí, sair daqui da favela, ficar longe do tráfico. E sair por aí pro Brasil afora jogando com o clube. Eu, por exemplo, já viajei para Paraguai, São Paulo, Minas, Paraná, entre outros locais. Ah, o Real Maré é um clube, não é um clube, é uma ONG. É boa para a comunidade, que está ajudando o menino, tirar o menino do tráfico, botando os meninos para jogar fora. Como o Anderson, eles já viajaram para o Paraguai, viajam para muitos lugares. Tem uns meninos que estão treinando em outro clube. É importante, eu gosto do Real Maré. Trabalho também com o Real Maré. As crianças hoje estão mais felizes, porque mostramos que, mesmo que ela não seja um jogador de futebol, ela vai ser cidadã, que esse é o propósito hoje do Real Maré, junto com o Cinepop, é dizer que ele vai ser um cidadão. Pô, não tem uma água, um vetor aí? Pô, no momento já tem água. Pô, pode ser. E aí, como tá o treino lá? Pô, tá indo bem, só tá botando pra quebrar, tá ralando muito. É, mas é assim mesmo, pra no futuro sair bem. Essa água aí. Valeu, agueira. Aí, ó, a saída é pra lá. Deu mal, valeu. Esqueci. Estamos aqui na oficina do Cinepop, junto com o Real Maré, essa rapaziada aí que já está aí na atividade. Acho que o Cinepop chegou aqui pra gente, mas é como se fosse mais um projeto que está ajudando as crianças, pelo fato de muitos também não conseguirem chegar num curso, algo do tipo, nesse patamar. A filmagem do rosto, como é que tem que ficar a postura, como a filmagem que tem que fazer do peito para cima, só close, só rosto, de corpo todo, como tirar uma foto. Eu me senti muito importante, né? Eu gostei muito, que muitas pessoas não dão nada para isso, mas é importante, eu aprendi muita coisa, aprendi a trabalhar com o diafragma, aprendi a filmar, fazer cenas, a ficar bem sério, olhando para a câmera, não se mexer muito. Agora sim, você pode vir futebol. Boa sorte. E aí, Lucas, já acabou a prova? Tá com dificuldade aí? Que isso, o jogo já começou, mano. Lucas, que prova é essa? Essa prova tá horrível. Volta a fazer de novo. Que isso? Não tô conseguindo fazer a prova, não. A prova tá muito difícil.
Agora sim, Lucas, você pode jogar seu futebol. Boa sorte. A oficina do Cinepop foi muito bom, foi legal, foi divertido, porque eu não sabia, né, filmar, a postura de sentar, de se falar na frente da câmera, eu gostei muito. Eu não fiz, mas meus amigos fizeram, comentaram, falaram que é muito boa, dá uma visão melhor para quem vem de fora da comunidade. Eu gostei muito, né? Porque eu não entendia muito bem quando eu via televisão, cinema. Hoje eu entendo que nós temos que fazer um personagem, temos que ser sério, temos que viver a vida do personagem. Como se comportar na frente da câmera é um bom incentivo para todos. E como manter a postura, ter uma boa voz. A gente leva o menino para passear, né? Nosso time foi campeão ano passado, 2014. Fomos campeão pela Federação do Rio de Janeiro, campeonato Copa Amador. Fomos campeão invicto, onde eles tiveram o poder, né? E perceber que tá acontecendo várias coisas para afastar todo mundo do mundo do tráfico, afastar todo mundo do mundo mal. Amor, tudo bem? Tudo bem. Tá, acho que eu tenho tempo do mundo pra ficar te esperando. Desculpa, estava no jogo. Ah, tá trocando pelo jogo, pelo futebol? Não, jamais. Eu jogo minha vida. Tá, e eu tenho que ficar te esperando por causa do seu futebol. Só foi uma hora de atraso. Não, não quero saber a tua desculpa, não. Vale a pena. Cíntia? Oi. Desculpa, não queria deixar você em segundo plano. Promete que não vai me abandonar nunca mais? Jamais. Ah, então tá bom. Samuel! Eu! Ei, mano! É pra facilitar um gol. Tá na área! Joga! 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 E nós temos garoto hoje aí de 15, 16 anos, que graças a Deus estão prontos para estar nesse tal trabalho das Olimpíadas do Rio ou das futuras que possam chegar. Na verdade, uma das nossas maiores prioridades, valências, é formar homens e atletas. Inclusive, ano que vem nós temos as Olimpíadas no Rio e a gente tenta, não talvez para ano que vem ainda, mas para a próxima ou para daqui a uma, duas, três Olimpíadas, a gente ter atletas nossos competindo. As Olimpíadas é uma coisa boa para o Rio de Janeiro. Essas obras que estão acontecendo aí para a melhoria do trânsito, para todo mundo, porque é visto uma área de lazer também, né? Pelas obras que estão acontecendo. Importante para ser visto por algumas cidades do Brasil, outras pelo mundo também, e mostrar que a gente está evoluindo muito aqui no nosso trabalho. Hoje nós temos muita condição com os apoios, com os projetos, de dizer para aquele garoto assim, olha, vem, porque há uma condição melhor. Eu recomendo porque é muito importante as pessoas fazer e se interessar, porque se ela quiser investir nisso, ela já vai aprender um pouquinho com o Cinepop. Até eu mesmo me inscrevi no curso, porque é um aprendizado novo e é aquilo, tudo que a gente pode aprender, somar, nunca é ruim, nunca é demais. E tá trazendo para eles, eu vejo o interesse de muitos, os alunos estão muito dedicados, estão tentando sempre aprender, escrevem, faz bastante esboço, sobretudo, para conseguir ter
uma visão diferente de como funcionam as coisas por trás dos bastidores. Achei importante, né? Não era uma professora, fazendo a cena de professora, tendo que corrigir provas. Eu nunca tinha feito isso, uma filmagem. Foi muito legal, gostei muito. Você pode fazer o teste? Que dia? Próxima segunda-feira? Segunda-feira? É com futebol mesmo que trabalho e quero contratar novos atletas. Pode mandar pra mim. Bom dia. Bom dia. Tudo bem, William? Bom tudo. Dia. Ô, oh, rapaz, queria ver você aqui conversar comigo. Não, queria não. Quero conversar com você. Sobre o quê? Eu vi você jogando uma bola e gostei muito. Entendeu? E é o seguinte, eu tenho um time. Quero contratar você para o nosso time. Com licença. Claro, só um minuto, pois não? Pode assinar esse documento aqui pra mim, por favor. Só pra assinar? Só pra assinar. Pronto. Assinado, tá bom? Tá assinado. Você pode fazer um teste no nosso time? Que dia? Próxima segunda-feira. 9 horas da manhã? 8h50 eu vou estar lá. Tá bom demais. Se encontra comigo, lá que eu vou passar tudo. Mas quanto que eu ganharia? Não existe, é uns R$500, tá bom? Pode, tá bom. Então tá bom. Não, tudo pode bem. Pode deixar que eu vou estar lá. Tá bom. 50, eu tô lá. Valeu, boa sorte. Obrigado. Grande atleta.